Geração, agora eu vou ligar para tudo agora. Você que olhar pro lado e ver alguém rindo, uma pessoa é doida, eu tô ouvindo nós. Um abraço aí pros grandes empresários, a loira do banheiro, a feira amarela. Fala em loira do banheiro, não, Deus me livre. É uma alma, né, Lula? É uma lenda. Muito bem, e o guaxinim de bigode aqui do meu lado? Vou ligar pra Velhice. É ótimo. É o seguinte, eu vou dizer que quero organizar um comitê na casa da mãe dela, que ela mora com a mãe dela. E ela é arretada com o negócio de política. Ela pega a raça. Mas eu não. Ela guilha. A mãe dela é Eunice, ela é feliz, o apelido dela é Tafarel. Tafarel. Vai que é tua, bastardo. Parece uma gaza ela. Vai. Uma albina. Alô? Alô, Vivo, como tá baixo? Tá um zumbido no telefone. Quem tá falando? Alô, quem tá falando? É o Nisso que tá falando, é? Não, a filha dela, quem tá falando? Não, é já isso que tá falando. É porque eu tinha conversado com ela, a gente, o pessoal aqui, correligionário, que a gente queria botar aí um comitê na casa dela. Comitê? Sim, comitê, é porque ela disse que ia até desocupar a casa pra gente poder fazer aí o serviço. Mamãe? Sim. Nossa, você tá enganado. Inclusive, é porque a gente tá precisando, assim, urgente, até com um pouquinho de pressa. Não, pois nada a ver, aqui em casa jamais vamos mais alugar pra fazer comitê aqui. Aí é complicado, viu, porque, assim, você não tá sabendo nem de nada, aí não pode nem dar uma opinião, né? Eu posso dar opinião, porque aqui em casa... Tirando tudo, ela não sabe e ela só resolve as coisas quando eu falo. Não, eu sei, mas o fato de Eunice ser sua mãe, assim, você não manda na casa não, né? Eu mando na casa, assim, que é de meu pai e da minha mãe. Sim, mas é dele, não é de você não, o nome já tá dizendo, é dos seus pais. Eu fico pra vacar só, se você quer montar a comitê, seja lá de quem for, você pode procurar outro lugar, porque aqui não vai montar comitê nem do Lula. Mas é osso, viu? Porque a gente já comprou as faixas, as tintas, camisas, os broches, boné, tudinho já. Ah, problema seu, meu filho. Problema meu? Problema seu. Que eu tenho certeza que você não falou com minha mãe. Jamais aqui em casa vai servir de comitê, seja lá nem que fosse do Lula. Foi quando ela alugou, ela não disse nem negócio de partido, não. Ela disse que estava tudo certo quando eu conversei com ela. Não alugou quase pra você, meu querido. Procure saber com quem foi que você falou. Ou ligue pro pessoal desse comitê seu aí. Infelizmente fica difícil conversar com a pessoa que fica mangando da gente, fazendo hora, fazendo pouco, porque a gente perdeu os bonés, as faixas, as tintas, as coisas. A pessoa assim, me desculpe, né? Assim, um pouco sem educação, que não sabe nem conversar com a outra pessoa. Não tem uma educação que você também não tem? Você quer mandar dentro da minha casa? E fora isso, ainda tá vindo o pessoal dos ônibus que ia participar do comitê, uns votos que a gente comprou, o pessoal que vinha pra ajudar, agora não tem onde ficar. Pois você, eu tinha aqui tem um hotel da Duva, você chega de bote. Eu respeito muito sua mãe, dona Eunice, mas não dá pra você ver que você tá sendo muito arrogante, não. Quem tá sendo arrogante é você, meu filho, deixa você ser idiota. Você fica me esculhambando, idiota e tudo, mas você não é nem dona da casa, por isso a gente vai botar o comitê aí, viu? Não vai. Estou lhe dizendo que não vai, você não vai. Você não falou com minha mãe, você não vai, agora venha pra você ver. Se você bota. Me desculpa aí, eu sei que você tá se fechando pro meu lado, não tem nem clima, mas eu vou botar, viu? Vamos ver se você bota? Eu vou botar. Eu boto, agora eu queria que você falasse baixo, viu? Não, não vou falar baixo, porque eu tô lhe dizendo que você não falou com minha mãe não alugou. Até porque onde era que ela ia botar? Ela vai pintar o que aqui em casa? Se eu vi aqui em casa, nem muro não tem. É pra comer de conversa, a casa nem rebocada toda, não é, tá rebocada por dentro. Ô, meu amigo, eu só tô querendo que você desocupe aí a casa pra gente botar o comitê. Eu só tô querendo que você vá se lascar, meu filho. Aqui em casa não vai botar comitê, eu não sei nem quem diabo você é e nem pra quem diabo você trabalha. Então aqui em casa não vai botar comitê.
Mas você não falou com minha mãe e acabou essa história. Tá encerrado o papo? Não, encerrado não. Tá encerrado o papo, eu tô lhe dizendo, e tá acabado. Não, peraí, eu aluguei, falei com sua mãe, ajeitei tudo direitinho, agora você fica toda arrogante desse jeito, ainda vai desligar na minha cara, peraí. Meu querido, olha, se você procurasse informação pessoal aí... Não, peraí, quem tá falando comigo? Não é a filha de Eunice? Eu sou a filha dele. Então eu sei quem é, não é Velhice que o povo chama de Tafarel? Ai, hã? Nenhum que o povo chama de Tafarel, né? Deve ser de sua mãe. Não é Tafarel, não? Vai tomar teu pela da vai caçar o que fazer. Tu não tem o que fazer não, cachorro. Ai, tá vindo um carro aí, cheio de leitor pra ficar na sua tu casa, viu? Tu pega um carro que vem com o resto que vem em cima, tudo no... Sua mãe, ou então bota no céu mesmo se não couber. Tá fora, eu? No rio! A classe água! Doutor Lima! Deus, pega! Alô? Sai que é tua, Tafarel! Meu filho, vai caçar o que fazer, pelo amor de Deus! É a mesma pessoa, é? É! Coisa. Se você ligar mais uma vez aqui, quando você chegar aqui, o delegado vai estar ali esperando bem aqui e vou dizer as cachoeiras que você tava falando, vai tomar seu c... Tá fora? Você tem pra o delegado as coisas que ela tá falando também. É, vem dizer. Como é que esse pessoal quer empaiar os delegados? Tudo bem, parte dela, meu filho. Deixa pra lá. O pessoal pensa que o delegado estuda, faz direito, passa no concurso pra delegado pra ficar atrás dele. Antigamente os delegados eram soldados de polícia, às vezes se envolviam. Além, Narinha, Arinha. Você dá pensa. Você fala assim, não é fã, né? Olha, eu não sei se eu ligo de novo. Rapaz, o povo... Essa mocinha tá assustada com ele. Tá, depois você acostuma. Alô? Veja só, peraí. Eu tô lhe tratando bem e você tá me maltratando. Você tá me tratando bem como me esclama sem me respeita, seu cachorro? Não, Tafarel, peraí, de jeito não. Tafarel, é lá no... Tafarel? É o c*** de sua mãe. Você me respeita, viu? Você me respeita também, seu fela da c***. Você deve ser um puxa-saco daquele de primeira linha. Não, primeira linha não. Você não jogava na linha, você era goleiro, Tafarel. Ah, vai tomar em seu c***, vagabundo. Vai caçar o que fazer, cachorro. Ó, se a dona da casa souber disso aí, viu? Dona da casa aqui sou eu, c***. Ai? A dona da casa aqui sou eu, então vem. Grito não, viu, Tafarel? Pois pois vem dizer isso na minha cara, na minha presença. Pois venha pra você ver se você vai caçar o que fazer, seu cachorro. Ai, tu acaba indo aí, viu? Olha, mulher, diga isso com meu filho não, ele quer lhe ajudar, seu atrevido. É demais, né, o senhor tratando bem, querendo ajudar a alugar a casa e esse... Pois não. Anja. Quem manda lá, eu acho que sou eu. Não é minha mulher. É, eu sou. Pornagem tá no ar. Você não ligue não, mulher. Não ligue não. Mamãe não deixa ligar não, mulher. Ligue mais não. Mamãe, só quem se arrombou nessa história é a senhora, mulher. Eu também. Mamãe, escalafobeta, eu vou ligar agora. Só porque o pessoal tá insistindo. Chore não, mamãe. Você não ligue não. Vamos chorar. Mamãe, chora não. A senhora fica muito mais horrível chorando. Mamãe, perde a audiência. O povo fica assustado de riga. Deixa eu ligar aqui. Não sei se eles esculhambaram, você vai fazer o quê? Não, eu passo aqui pra gogó de girafa. Ai, dentro. A minha mãe chamou. Cotinho. Potreja. O que é que você quer? Eu vou chutar e quero que você agarre minhas bolas. Pé vergonha, porque tu não vai dar o c. Tu quer dar teu c. Fale baixo. Eu não vou falar baixo. Você é goleiro. Meu filho, vai caçar o que fazer? Eu não acredito não, mas tua cara tá fora mesmo. Vai tomar teu c, pela da p. Repita! Vai tomar no c... Repita! Meu filho, não vá, pelo amor de Deus! Não vá, meu filho, pelo amor de Deus! Não, Catrão, vem no meu lugar, meu filho! Eu só vou se o doutorzinho me levar! Que é isso, suvaco de cachoeira!